com vergonha. É aquele puxa pra cara de mal, cara de mal. Mostra a cara de mal pra vovó. Cara de mal, vovó. Cara de mal. É. Agora foi o coração pra vovó, o coração. Coração, vovó, coração. É, que coração lindo. Tá bom, som. Beijo, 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 beijo. Vai tomar açaí, é? Ei! Tu quer? É aqui, desse lado, vamos ver aqui. Tu quer um, é? Quer um? Tu quer? Quer um? Tem que colocar uma moedinha. Vou ver aqui que tem uma moeda. Nesse aqui, nesse aqui. Titia vai colocar aqui, ó. Vamos ver que ela sabe, né? Se perder o meu dinheiro. Tem certeza que é aí, Vitória? Peraí, eu vou perguntar a menina onde é. A gente não sabe, porque eu nunca mexi nessas coisas. Calma, filhote. Meu Deus. Perdemos, mas é moeda, a gente colocou aqui. O dinheiro aqui. Pronto, eu coloco uma, tu coloca outra. Não, toma, Will. Psiu. Vem cá, vem cá. Ó aqui a moeda. Vem cá. Vai colocar. E ela se rende. E agora pra tirar a moeda? Mas é aí. Peraí, peraí. Cadê? Ai, meu Deus! Ó, oh, William! Ó, oh, é a bola! Ei, vem cá! Ele vai querer jogar pra ele. Olha! Vem cá! Olha aqui! Olha aqui, Titia tirou! Aqui! Aqui! Deixa eu colocar outro pra ele ver. Eita, pra ele ver, é aqui, ó! Vem cá colocar com Titia! Pera aí, Vitória! Vem! Ai, meu Deus do céu! Olha, fica aqui com Titia! Olha, Titia vai colocar a moeda contigo! Olha pra aí, rapaz! Olha aqui, vai cair a bolinha aqui! Olha, e... rosa? Eita! Eita! Pra lá, agora vamos comprar chocolate do outro lado. Ai, meu Deus! Olha quem tá fazendo arte dentro. Ei, chocolate. Oxe, tá muito cara, minha gente. Eu sou assim. Leve 3, pague 10. Leve 3, pague 10. A gente vai tá escolhendo aqui um. Procurando aqui uma. Oxe, eu amo essa daqui. R$5. Mas essa daqui é 3x10. Oxe, mas que esses negocinhos dentro. Não é muito boa. Eu vou dar o quê? R$20. R$5. Eita, vou levar essa daqui mesmo. Meu Deus, como é pequena, meu Jesus. Não. Levar dessa aqui, minha gente. Vai guardar, é? Guarda, guarda, guarda. Olha, tu tá amassando meu salgadinho, é? Minha batatinha, é? Sentou em cima dos fins. Faça isso não. Tome, tome o chocolate.
Bora? Bora? Pagar, né? Vai quebrar meu saguadinho todinho, ué. Ei. Isso leva na mão, tem que levar na mão. Não, peraí. Vou levar ele na mão, vou levar o saguadinho. Ó, pra aí, ó. Essa maloqueira. É bom que eu registro e mostro. Não tem mais nada aí pra você quebrar. Não. Não deixa nem ele ver. Brinquedinho lindo ali. Ah, tô registrando, minha gente. Ei, você quer... Quer quebrar até o bezer? Cadê o fene de titia? Cadê o fene de tia V? Diz ela, tia V, eu vou comer seu fene. Gente, essas são as nossas comprinhas. Salgadinho, fralda. Fralda pro pirralho. Aí, ó. Tudo isso na sala de justiça. Dá beijinho pra tu. Não é doce, tá bom. Ai, meu Deus. Gente, a gente aproveitou, passou ali na... Ai. A Daniela, botei no... dois. Comprou umas maquiagens ali, gente. Oi, não sei. É pra mim o boné? E parece que dois é muito barato. Aqui, olha. Olha, sai daí. Olha, olha. Pega ele, vovó. Pega ele, vovó. Não, diz que vai pegar ele, Vitória. Jogou fora. A bolinha. Vem cá, pega a bolinha, vem cá. Pegar esse menino. Vou pegar. Me dá. Joga não. Repare, se ele vai jogar. Quer ver? Eita! Se bater no lixo já era, viu? Acabados. Já correu demais, né? A gente veio pro parquinho, né, gente? Mas o parquinho, eu vou mostrar pra vocês como é que tá a droga do parquinho. O parquinho não é Vitória. Cara de mal. Cara de mal mais linda desse mundo.